anything, I can do something. E bem, já agora aproveito para apresentar os músicos na bateria da Vida ao Marco. No contrabaixo, quem é Martin? Mão de velho, guitarra. Daúde Alves, no piano. No saxofone tenor, Francisco Andrade. Jamar, no trompete. Eu sou o Omar Ami, do saxofone alto, e vou ficar com a minha partida.
E vamos ficar agora com o último dos cinco, que só pode ser Crockett Ballet, Billy Eichner. E pronto, mais uma vez é isso. Nós somos uma sala de jazz da Universidade de Alberta. Vamos ficar agora na festa do jazz do domingo, dia 3 de abril. E espero ver-vos por lá. Mais uma vez, Javier Galvão com a bateria. Fica bem, por baixo. Obrigado. Vamos ver a guitarra. Baiúd, Alves, Guilherme. Francisco Andrade, o saxofone de novo. Jean-Marc, no trompete. E eu, aqui a andar de um lado para o outro, com a maravilha do saxofone alto.